Aqui arrumando minha mochilazinha, né? Colocar aqui minha chavinha básica, né? Gosto de carregar. Uma corda, né? Quem faz trilha sempre precisa. Uma cola. Tô levando um comando de reserva, né? Um CDI de reserva. Tô levando um paquímetro, né? Lá que precisa. Rolamento, pode ser que precisa. Cabo acelerador. Cabo de embreagem. Um pedacinho de arame para fazer alguma gambiarra. Um pistão de reserva. Um carburador reserva. Um óleo, né? Tô levando uma antena. Tô levando aqui uns disquinhos de embreagem, que sempre queima. A NX é desgramado para queimar a embreagem. Remédio de pressão alta, remédio de pressão baixa. E tô levando também um cafezinho, porque vai que estressa, né? Porque só na água não vai não.